Oi, gente! Oi, meninas, tudo bem? Boa sexta para vocês! Hoje é sexta, amanhã é sábado, oba! E hoje a gente está aqui para comentar a nossa tag que foi postada ontem nas redes sociais da Toda Team, que é, Gabi? Casais que a gente não queria que tivessem se separado. São muitos. Porque assim, e principalmente em 2016, Esse né? ano Esse ano é o ano das tá. separações, então cuidado, meninas que namorem. Exato. Mas assim, a gente listou vários, vocês citaram alguns e a gente vai comentar deles. Então, se quiserem colocar outros aí nos comentários, contem também o que vocês estão achando e vamos lá. Primeiro, Gabi. Bruna e Neymar. Eles combinam tanto, né? É. Eu acho que vai ter volta. A gente fica nessa de expectativa, né? Porque eles eram muito fofos juntos. E eles são super novos, ele mora na Espanha, tipo, fica difícil, né? E ela tem também a Sim. vida corrida e tudo, mas eu acho que um dia eles voltam. Vai Não ser a sei. situação propícia para isso, Já teve esse ano, né? né? É. Como a gente viu e bombou na internet. E vamos falar do que acabou essa semana? Ai. Triste, né? Tipo, com seis filhos ainda, isso que é mais triste. Brad Pitt e Angelina Jolie. Era o casal, né? Eles eram bem bonitos, mas eu confesso que eu não superei o Brad Pitt terminando com a Jennifer Aniston. Tipo, eu sou, né, meio antiga, assim, difícil de superar relacionamentos perdidos dos outros. Eu achava que o Brad e a Jennifer ficavam super bem juntos. Depois eu acabei acostumando A com o gente Brad e a supera, né? Angelina Jolie. E agora separou. Mas tudo bem, né? Tudo bem, o amor continua, o O que não respeito, falta é enfim. casal pra gente chipar por aí, não é? É, pois é. E outro, Gabi? Outro, Justin e Selena. Eu lembro quando eles começaram, eles foram Eles numa bem festa do novinhos, Oscar, né? e acho que o Justin nem tinha barba, se bobear. E a Selena também, maior cara de menininha. Fofos. Fofos, Eu bem fofos. acho que volta ainda. É. Tipo, se for ver, esse propose foi todo escrito pra Selena, eu acho. Na minha humilde Eu opinião, não sei também na sua. acho. Então eu acho que volta. Eu super Acho que, shippo. não sei, mas ainda tem história aí. Tem, Que a gente né? precisa. Tipo, e vira e mexe, eles rolam umas tretas entre eles. Isso pra mim é história mal acabada. Quero que volte. E teve também o Gregório do Vivier e a Clarice Falcão, Foi né? recente também. Teve até o texto que faz, sei lá, umas 2 semanas. Sim, Tipo. gerou uma polêmica É, pode ter também. sido marketing pro filme, pode não ter sido, mas assim. Era um casal muito fofo. E o texto é muito bonito também. Se foi marketing, foi um marketing muito bem feito, eu diria. Mas acho que tinham verdades ali. Sim. E vamos ver. Peraí que a gente pegou uma cola aqui, porque são muitos casais. São. Viu Meridemi? É muito tempo. Não. Senti que você É que de eu era boa com mais. É, de isso. boa. Eu era mais ela com o Joey. Esse tá na lista também. É. Mas é que eu gostava da Demi e do Vilmer, porque os dois, sei lá, tipo, ele super ajudou Tinha ela uma quando ela tava na sintonia entre os dois, bad. né? Foi mais ou menos como se ela entrasse na bad por causa do Joey e o Vilmer resgatasse. Eu não tô falando que ela entrou na bad por causa do Joey, mas deu a entender, assim, sabe? E ele falou que só ia ficar com ela quando ela estivesse É, tivesse forte bem, e né? gostasse de si mesmo, sei lá, shippava muito. Mas sei lá, tudo Foi, bem, a fila né? anda. Tem outro, Gabi, que você quer falar? Outro. Robert. Fala aquele que você adora. Ai. Fala aquele que você é O fã. casal que eu não vou superar nunca. Dulce Maria e Alfonso Herrera. Gente. E eu sei que não tem nada a ver, porque todo mundo shippa ele com a Anahí e ela com o Christopher. Mas eles eram muito fofos juntos. Sabe aquele casal brincalhão? Que tipo, rola brincadeira, tem. Ai, é muito gostoso de vê-los juntos assim. Você sofreu muito? Você ainda Sofri, ainda sofre? sofro. Você Quando chora eu. de vez em quando no quarto, Sim. escondida? Ó, tem um pessoal mandando oi aqui. A Jennifer. A Samara pediu beijo. Beijos. Beijo, Samara. A Samara pediu beijo de novo. Já mandou. Manda de novo. 3 vezes ela pediu beijo, então 3 beijos. A Fernanda Salvatore mandou um oi. A Jennifer Paula. Falem sobre Demi Vilmer, acabamos de Acabamos de falar. falar. A Nick de Araújo. Ariana Grande, Big Sean. Ah, eles eram fofinhos juntos mesmo. Gostava, curtia, shippava. Fofinhos. A Ariana tá solteira, né? Acho que tá. Tá esbanjando girl power por aí. Sim. Que ela é muito, muito feminista. Que mais? Zac Efron e Vanessa Hudgens. Faz tempo esse, Faz hein? Faz tempo. tempo.
Mas era divertido ver os clipes de High School e essas coisas. É porque eu acho legal, assim, quando a gente vê um casal em algum filme e a gente começa a ver e acontece, né? Isso acaba sendo uma realização, tipo, nossa, deu certo. E daí quando você para, por isso que é tão chocante, né? É, quem mais? Vamos ver. Fátima Bernardes e William Bonner. Desse ano também, né? Traumático. Mas, fazer sim, o quê, né? As coisas fluem, enfim. E eles também têm 3 filhos, e daí rola esse respeito, né? Sim. A Tayane curte, manda beijo. Beijo. Beijos. A Gisele Alves mandou um oi. A Rayane Biancon manda beijo. E falem sobre o Luan. Ah, o Luan tá na lista aí dos nossos casais, né? O Luan e a Jade. Que eles eram muito bonitinhos juntos, terminaram, voltaram, foi muita fofura. E aí ele deu uma entrevista pra gente falando que, tipo, foi um ciclo que fechou. Uhum. E foi, superar, né? É isso aí. E ele diz que a fila anda. Fato, né? Não tem como negar. A fila anda. Pra alguns a fila corre, pra outros a fila voa, mas enfim. A Samara pediu pra gente falar sobre a Fátima e o William, que a gente acabou de falar. Uhum. Ah, e quem mais tem? O Ian e a Nina, Ian Sommerhalder. Sim. Tem muita gente que não superou ainda. A gente viu no Instagram muita gente pedindo. Ai, mas eu acho que o Ian tá super feliz com a Nikki Reed. E eles são bonitos, eles têm toda aquela causa dos bichinhos e tudo mais. Eu acho legal assim que quando a gente realmente não supera a separação de um casal, acho legal assim, encarar como, eles cresceram juntos, amadureceram, tiveram a fase deles coisa, e pronto. O tanto de coisa que eles não aprendem juntos, né? Eu acho que isso é legal, né? Uhum. Ai, quem mais? Ah, fala desse aqui. Joel Michimbinha, gente. Esse foi muito engraçado, comentaram no Instagram, a gente também sofreu. Todo mundo, né? É porque assim, tem aqueles casais aqui pra gente que eram ícones brasileiros. Pois é. Tipo William Bonner e a Fátima, Joel Michimbinha. Foi muito chocante. Mas assim, o que eu mais gostei depois, tipo, quando a Fátima se separou do William, aquele meme que rolou na internet, não sei se vocês viram. Com a Joelma. Amiga parceira, amiga solteira, a Joelma e a Fátima. Gente, isso foi muito divertido. Melhor parte dessas separações, confesso, são os memes. São os memes. A gente dá risada. Aí, quem mais que tem? Emma Roberts e Evan Peters. Eu adoro Emma Roberts. Eles. Eu achava que eles... Sabe aquele casal que você acha que vai casar? Não casou. Mas a gente espera, né? E tem também aqui a Isa Santoni e o Rafa Witt. Muita gente comentou deles, que também. Eles eram fofos em Malhação. Mas assim, né? Já estão super felizes. O Rafa até escreveu um livro com a namorada nova, a Júlia Oristânio. Isso. Tipo, deu entrevista pra gente. Eles são bem fofos, né? Eu acho que é o segredo... A Fernanda Salvatore falou do Johnny Depp. Johnny Depp teve várias namoradas, várias mulheres, né? Enfim, ele superou bem todos. Acho que a fila dele correu. É. Ai, quem mais? Do Justin e da Sofia. Esse foi bem rápido, Foi bem rápido. A fila do Justin é uma dessas que voa, né? E sempre volta na polêmica da Selena. É por isso que eu acho que vai voltar. Por isso que a gente fica com isso na cabeça, né? Ah, mas pra você, quem foi o casal mais sofrido? Sofrido? Sim, de tipo, que você, até hoje você sente falta. Já falou de Rebelde. Tá. Avril Lavigne e o Derek. Ah, é? Sim, porque assim, eu sempre gostei muito de Avril Lavigne, né? E desde o início da carreira dela, ela falava que ela era fã da Sum 41, que é a banda do Derek. E eles começaram a namorar, casaram. Eu falo, gente, imagina, você é fã do, tipo, o ídolo da sua banda favorita e casa com ele. Começa a namorar, pois é. E aí eles terminaram. Bom, acho que o meu casal mesmo foi a Jennifer Aniston e o Brad Pitt. Enfim, né? Tudo bem. Eu adoro o episódio que o Brad Pitt participa de Friends. Ai, é muito legal. É muito divertido. E, tipo, era um casal que podia ter trabalhado muito junto também. Podia. Sei lá. Mas tudo bem, tudo bem. Eu acho que a grande lição que fica desses casais que se supera é que, tipo, a fila anda e as pessoas podem ser felizes de novo. Não existe esse de um amor só. Eu não acredito. Superação e aprendizado, né? Você acha que tem um amor só perfeito pra cada pessoa? Não. Acho que tem vários, assim, a gente vai conhecendo, porque a gente muda, as pessoas mudam. Eu acho que o amor é a gente entender o quanto a gente cresce, sabe? A gente amar a si mesmo e amar esse crescimento, independente com quem a gente estiver, né? Falou uma coisa bem, bem certa, principalmente amar a si mesmo, né? É isso, então? Vamos ver se tem mais algum comentário. Ah, a Taylor e o Calvin Harris. Ah, eu achava eles bonitos. Sim. Gostava. Mas assim, né?
dá pra superar. O bom da Taylor, quando ela termina, é que sempre vem um CD novo e melhor. É. Queremos ver música sobre Calvin Harris, urgente. Ah, estamos pedindo aqui de novo a Neymar Maria e Bruna, que a gente acha que volta, a gente tem fé nisso. Miley Cyrus e Thor. Thor. É o Chris. É o irmão, né? É. É, tipo, é, não é o Chris, é o Liam. É o Liam, é. Mas eles vão casar, parece. Vão casar, não. Parece que estamos juntos, né? Sim. O Feira que tá soprando pra gente. Eu gosto também. E eu acho que eles. Alguns casais separam pra crescer, cada um no seu ritmo, e depois acabam voltando no mesmo ritmo. Então acho que a lição que fica é que o amor é lindo e tá sempre por aí. Só... E o importante é a gente amadurecer, né? Uhum. Independente de como. É isso. É isso por hoje, gente. Boa sexta pra vocês. Aproveitem o fim de semana. Curtam o vídeo, compartilhem. Se vocês concordam com esses casais que a gente falou também. E é isso. Beijinho. Tchau, gente.